Bolsa maravilhosa, maravilhosa, com a carteira combinando, você viu? Uhul! Fizemos uma estampa exclusiva, o estilista desenhou de animal print na cor preta, a variante preta, ó, que legal! Muito legal, né? A gente é muito criativo. Já repararam como a Filipe Garnier é criativa? Então, é um modelo, assim, um tamanho bom, é um tamanho M-. Então é um tamanho maravilhoso, maravilhoso. Tem um bolso aqui na frente, ó, bem grande. Sempre o bolso vai até aqui embaixo. Tem dois bolsos laterais, tá vendo aqui? E tem um bolso atrás. Então é muitos bolsinhos, muitos compartimentos. Isso faz parte da marca Philippe Crane. Agora vejam a alça como ela é gordinha, confortável, forte. Muito maravilhoso. Você pode usar a bolsa assim, né? Porque de ombro não dá. Não é uma bolsa para usar de ombro, só de mão. Quer usar de ombro, você usa essa alça de cadarço, ó, personalizada, bem confortável, não machuca os ombros. Muito moderno usar alça de cadarço. Veio com tudo nas tendências. E vamos abrir a bolsa para vocês verem por dentro. Olha as borboletas voando aqui dentro. Ai, será que elas vão fugir todas? Cheio de borboleta aqui, que é uma tendência agora do verão. A estampa borboleta. Então tem aqui, ó, esse bolso. Ó, bolso. Tem aqui atrás mais dois bolsinhos para você colocar chave, celular, o que for. Então é uma bolsa bem querida, bem jovem, bem maravilhosa. Então bora lá. Vamos sair para a vida, claro, com a carteira aqui dentro. Vamos seguir a vida com alegria, com alegria.